Nós estamos declarando que o Senhor é santo. Santo, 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 santo. E que não há outro igual ao Senhor. Não existe outro Deus além de ti. Nós não vamos encontrar um Deus tão poderoso. Um Deus que nos ama tanto. Um Deus que faz o morto ressuscitar. Que faz o cego enxergar. Humanamente andar. O nosso Deus não está.
Senhor. Amém. Pode se sentar, queridos. Queria chamar as crianças para nós estarmos orando. Crianças que são do Senhor. Tão gostoso, e eu estava conversando com o Júlio ali, a gente estava falando o seguinte:
ceia é um momento de celebração, Senhor. É um momento onde nós falamos assim: Senhor, como foi maravilhoso a vida que o Senhor entregou na cruz por mim. Como é maravilhosa a ressurreição do Senhor hoje. Eu quero te exaltar, quero celebrar, eu quero te adorar de todo o meu coração. Os irmãos louvores estavam bem preocupados aqui no começo. Aí a gente falou com eles assim: Deus não está em procura da adoração de vocês. Deus está em procura do adorador. Dizem que Deus procura. Amém. Como eu vi adoradores aqui nessa altar, como eu pude perceber a igreja adorando também, Senhor. Coisa maravilhosa. Amém? Eu quero, antes de iniciar propriamente a palavra nessa manhã, eu quero orar pelos empresários da nossa igreja. E quero orar para aqueles que são profissionais liberais. Por quê, irmãos? A gente tem visto uma muita dificuldade desses irmãos. A gente estava conversando em reunião dos pastores essa semana, e a gente está falando como tem sido difícil para esses irmãos se manterem no mercado, como tem difícil manter os funcionários, como tem sido luta. Mas nós queremos orar nesse momento. Você que é empresário, profissional liberal, você pudesse vir aqui na frente, nós queremos orar pela sua vida. Você que também é um vendedor que depende de vendas, nós queremos orar pela sua vida. Você que é taxista, aplicativos, nós queremos orar por você. Porque realmente tem sido difícil, não tem sido fácil, né? Mas nós queremos orar. Queremos orar. Deus é maravilhoso. Deus é um Deus que, se você realmente crê, Ele mandará nesse cliente para você. A gente crê nisso. Então vamos pedir a Deus que abençoe o Deus. Pedir a Ele para ficar de pé, né? Os irmãos abençoados. Pode subir aqui no altar, irmão, vocês podem subir, porque muita gente pode subir aqui no altar, a gente vai orar por aqui no seu altar. De cana, do edital de cana, papel. Meu Deus. Amém? Pode chegar mais perto, nós queremos orar. Isso. Acho que ele está de frente para vocês, eu quero orar por vocês. Vamos abençoar essas vidas, irmãos. Nós sabemos que vida financeira traz dor de cabeça para as pessoas. Traz ou não traz? Você fica assim: o que eu vou fazer? Deus envia os clientes, Deus envia as pessoas. Irmão, só quero dar uma palavra para os irmãos. A promessa de Deus é: e nunca vi um justo mendigar o pão. Essa é a promessa de Deus. Amém? Isso é promessa para a sua vida. Mas Deus também falou com a gente quando a gente estava orando: vocês precisam ter mais fé. Amém. Glória a Deus. Vocês precisam ter mais fé. Aleluia, Deus. Deus falou claramente no meu coração. Estão reclamando demais das coisas. Em nome de Jesus, Pai. Estão pensando em abandonar o ramo. Estão pensando em deixar de lado. E Deus falou assim claramente: reaviva a fé no coração. Glória a Deus. Quer falar ou só quer falar? Amém. Meu filho falando aqui, viu? Falei. Eu falei assim, eu falei que alguém falou. Eu disse: Senhor, o Senhor sempre me deu a bênção de vender as coisas. Porque, irmãos, o vender, o ganhar mais do que a pensão da gente, ajuda a gente a ajudar os outros também, então é nisso. Mas hoje o vendedor, o empresário, a pessoa que trabalha, olha, está difícil. Os outros estão ruim demais para pagar você. E a gente espera dinheiro para a gente comprar mais e não vem. Então precisa de ensino. Deus tem misericórdia de nós. Amém. Sabe? Porque se a gente vende, irmãos, porque a gente precisa. É verdade. Né, pastor Carlos? Isso é para a gente ir orando para Deus mandar a freguesa, é importante. Para Deus mandar essa freguesa para nós. Porque eu sabia que essa gente que é empresário, não orar mais. Porque é difícil.
vou parar. Em nome de Jesus. Amém. Amém, irmãos. A quinta-feira, do dia 30 de agosto, o pastor Cláudio mandou uma mensagem no grupo de sono sobre fé. E falou assim: se você crê, o milagre de Deus vai acontecer na sua vida. Porque eu estava participando de uma feira livre. E quando eu vi aquele recado, era umas 9h30, foi a primeira pessoa que eu postei amém. E aí eu comecei a orar, e eu não tinha vendido nada, até 10 horas da manhã. Eu falei: Senhor, eu creio nessa palavra. O Senhor vai me abençoar, o Senhor sabe o meu propósito, que eu estou aqui nesse lugar. Então, a partir daquela hora, eu não dei conta de atender clientes. Glória! Nós que não somos autônomos, aqui nós temos pessoas que mexem com decoração de casamento, vem de bolsa, vem de creme, marceneiro, cabelo, tem pessoas que fazem uma limpeza maravilhosa, cerimonialista, fotógrafo, adestramento de cachorros, psicólogo, prestador, tem um monte. Sabe o que nós fazemos? Nós vamos lá no mundo procurar pessoas ímpias para fazer um trabalho para nós. E aqui dentro está cheio de talentos. E muitas das vezes eles ficam esperando vocês aqui. E vocês vão lá no mundo buscar pessoas lá de fora. Então aqui, ó, está tudo à disposição para nós, aqui dentro. Então vamos ajudar, vamos abençoar esses irmãos. Nós temos que se unir, né? Então está aqui, ó, todo mundo, é só procurar, né, gente? Está aqui todo mundo para nós. Vamos fazer isso, abençoar os nossos irmãos. Amém? Glória a Deus, palavra de coração. Tenha fé. E se os irmãos para virar, dão um desconto também. Amém? Abençoar os outros irmãos. Na verdade, não é? Amém? Aqui, estenda suas mãos assim, nós queremos orar por vocês. Irmãos. Deus abençoe muito a vida de vocês. Levante amanhã, na segunda-feira, com fé. E outra coisa, na crise, todo mundo fala de criatividade. E uma coisa eu vou falar com vocês. Vocês são as pessoas mais criativas do mundo. Sabe por quê? Porque vocês têm a mente de Cristo. A mente de Cristo. Se você tem a mente de Cristo, irmão, Deus vai te dar estratégia. Deus vai te mostrar o caminho. Deus vai te mostrar o caminho. É Ele que te guia em tudo. Você não vai sentir mais a dor da desesperança. Você vai renovar sua força na esperança. Ordeio. Eu creio. Deus, nós como igreja agora, Pai, cremos nos milagres do Senhor. A tua igreja tem vivenciado, tem experimentado os teus milagres, Pai. Não porque nós merecemos, porque nós não merecemos e reconhecemos isso diante do Senhor, mas é por causa das tuas promessas. É por causa da tua graça, é por causa da tua misericórdia. É que cada profissional, Pai, que aqui está, Senhor, seja direcionado pelo teu Espírito Santo. Que a mente, Pai, dele seja direcionada pelo Senhor. Que, Pai, onde eles estiverem, Senhor, só envia as pessoas, só envia os clientes, só envia as pessoas para fechar os negócios. O Senhor coloca, Pai, a Deus, para diante deles, Pai, portas abertas para que eles possam. O Senhor diz na tua palavra que o trabalhador é digno do seu salário. O Senhor abençoou, e o Senhor abençoou o trabalho. Se nós estamos levantando de manhã, estão saindo, estão indo, Pai. Que os passos desses irmãos, que os pés desses irmãos, abençoe a mão desses irmãos, mãos talentosas, pés talentosos. Venha abençoar o Senhor e venha fortalecê-los em nome de Jesus. Pai, em nome do Senhor, nós quebramos agora na autoridade do nome de Jesus Cristo.
toda tentativa de Satanás de trazer uma destruição, de trazer um desânimo, de trazer a falta de fé, nós repreendemos em nome de Jesus e renova a esperança desses corações. Renove, Pai, a esperança em cada vida aqui, Senhor, e que essa semana, Pai, eles possam descansar no Senhor e possam, Pai, contemplar, Pai, as bênçãos do Senhor sobre a vida deles, Pai. Nós, nesse momento, Pai, nos abençoamos como igreja do Senhor, em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Poder sentar, Pai, se Deus abençoe, em nome de Jesus. Abençoe muito a vida de vocês. Abençoe. Deus. Temos um testemunho também agora, irmã Cida. Pastor João está nos falando uma referência aqui de Jó, capítulo 22, versículo 30, 23 ao 30. Pode, pastor João, fala aqui com os irmãos. Eu recomendo, para o pastor Cláudio, os irmãos nossos que são autônomos, ler Jó capítulo 22, 23 a 30, que diz o seguinte: une-te, pois, a Deus e te virá a ti. Une-te, pois, a Deus, e ele será o teu ouro, teu ouro e teu filho. Determinando o povo um negócio, ele te afirma, a luz brilhará em teus caminhos. Se porventura alguém te disser para baixo, diga a ele para cima. Por causa da pureza das tuas mãos, Deus abençoará até mesmo aquele que não é um inocente. Amém? Deus abençoe. Obrigado. Amém. Deus abençoe, pastor João. Mocinha, por favor. Eu trouxe o pregador para me ajudar aqui hoje também. Mas espera um pouquinho. Por favor. E cai, Mocinha. Você tem um testemunho lindo para já. Essa mulher bonita, né? É o brilho do Espírito Santo. Ô, gente, eu cumprimento a igreja com graça e a paz. Eu vou contar um testemunho aqui. Há um ano atrás, eu fui surpreendida com meu ex-marido, agora é ex, viu, gente? Já separou. Eu fui surpreendida por ele, ele pedindo divórcio, ele saiu de casa. Pediu o divórcio e pediu um peitinho, gente. A metade do meu apartamento. Gente, esses dias, tudo que vocês têm visto aqui, às vezes rindo, brincando, assim, mas com um sarabé, vocês podem ter certeza, foi todos os dias que eu tive que ir, eu saio com o coração partido. Só que confiando no Senhor. Sabe, em momento nenhum eu desisti, sabe, em momento nenhum. E teve audiência, gente, quinta-feira passada. Pela honra e glória do Senhor, nem as coisas que ele queria levar, ele não pode levar. Porque o homem queria levar até os copos, gente, que tinha na minha casa. E ele não pode levar nada. Então, assim, eu falo que a gente pode e deve confiar no Senhor. Porque se fosse há tempos, a traçar onde eu estava, gente, na porta do pé bebendo. Antigamente eu não tinha Deus. Eu não tinha onde me apegar, onde segurar. Hoje não. Hoje eu sei que as lutas vêm, mas o Senhor é comigo. Amém. Esse é o testemunho que eu quero. Eu quero agradecer a Deus, né? Aos irmãos que me ajudaram na nação. Como foram todos que ficaram sabendo, eu estava meio com vergonha, né, gente? Vou ser sincero de estar contando, de estar expondo esse problema. Mas os que souberem, igual a Júnior, o pastor Cláudio, o pastor Júnior, posso estar no fundo, os que souberam me ajudar na oração. Eu quero agradecer a todos vocês e falar que vocês são os irmãos que o Senhor me deu. Eu amo muito vocês. Obrigada. Eu sou meu irmão, senhoras e senhores. É só explicar, irmão, assim, é só explicar, porque é o seguinte: a irmã, ela morava numa zona de risco lá no Taquari. Quantos degraus, pastor João? 60 degraus.